Senhora Presidenta, colegas vereadoras, vereador Rafael talvez não nem ia me manifestar, mas quando chegou este assunto, e pela sua fala também, quando chegou esse assunto na mesa, com certeza foi muito bem aceito, foi praticamente unanimidade. Essa questão, vereador Rafael, de pensar pequeno, talvez antes de ser político, talvez eu também tinha alguns pensamentos. Ah, a Câmara está lá só colocando o nome de rua. Hoje eu digo para vocês, qualquer rua em nossa cidade, temos muitos problemas ainda no interior que eu não estou conseguindo corrigir. Por exemplo, cito lá na Quarta Légua, vem no recibo de luz, antigo ainda, Estrada Municipal Domingos Fornés. Teria que ser uma. E praticamente tem três, quatro lá, porque é muito antigo, tem que corrigir isso. Porque hoje, com nossos avanços na comunicação, tem que ter um nome de rua, o um nome de uma estrada. E nada melhor que alguém merecedor, que tem uma história muitas vezes não conhecida, não reconhecida para a nossa cidade. Então, esse pensamento pequeno, alguém tem que fazer isso. E é para o benefício, para o bem público das pessoas que moram lá, que tem muitas vezes precisa receber sua carta, a sua encomenda. Hoje, praticamente, quando chamam um táxi, um Uber. Então, isso é pensar pequeno, isso já nem me atinge mais. E quanto a isso do reconhecimento, olha, vejam bem. Quem não conhece, que eu vou dar um exemplo, que ainda acredito que durante esse ano vou poder homenagear a Sorvelândia. Vocês sabem muito bem, em poucos dias temos ali as cozinhas beneficentes na Vaz da Uva. Acho que a maioria já se deparou o quanto só um quesito que a Sorvelândia contribui. E lá atrás eu disse, Taylor, eu gostaria de te homenagear. 50 anos da empresa, que esse ano eu vou conseguir, Sorvelândia, e mais, que é pelo teu pai, que seria o empresário maior, e tu como cidadão caxiense, pá, ele, vá, mas não gosta, tá? Hoje o pai dele faleceu. Não consegui homenagear uma empresa Uma de uma parte, de vereador. várias. E tu disse homenagear vivo, hoje o pai faleceu. Agora ele disse, tu viu, Teira? Agora ele concordou. Então, tipo, muitas, ó, eu teria lá em Galópolis, o Moinhos Roseflor, que representa praticamente a maioria dos empregos, 270 funcionários, 70 anos do Moinho já se passou. Outro que contribuiu muito, contribui e nunca foi reconhecido. Então, com certeza, sou apoiador da causa, eu disse na mesa, somos apoiador. Não é que se cria aqui dentro, mas que muitas pessoas que fizeram a diferença na nossa cidade não são reconhecidas, principalmente em vida. Bom, quanto à questão do nome de ruas, é uma necessidade de um bem público. Então, sou parceiro a todo momento. O que vem de fora, muitas vezes, quem não é. A gente respeita, porque foram eles que colocaram as pessoas nós aqui. Mas quando conhecer melhor do efeito que dá para a vida das pessoas, a maioria deles muda. Sua parte, vereador. Vereador, neste ano, por exemplo, ano passado, foram feitas duas homenagens. O senhor fez a do Andreaça, o vereador Camires fez de uma irmã, uma senhorinha que ajuda os mais pobres, as pessoas mais anônimas. Então é justamente isso a gente homenagear. O que que acontecia? O senhor não era vereador na época, né? E ainda era permitido financiamento privado de campanha. Então tinha alguns, dois, três, quatro vereadores que homenageavam sempre uma ou outra empresa. Randon e Marco Polo aqui, bah, os queijos lá do Raul Randon, que era o que eu mais comia aqui quando tinha as homenagens, né? E quando não tinha mais homenagem à possibilidade, se criavam outros prêmios para homenagear os mesmos, né? Por quê? Porque tinha o financiamento privado de campanha. Então banalizou, era sempre os mesmos. Por isso que esse projeto que nós estamos aprovando hoje é questão de valorizar aquelas pessoas anônimas, mas que deixa um grande legado para a nossa cidade de Caxias do Sul. E principalmente as empresas, né? Como o senhor fez, olha aquela senhorinha que é a dona do Andreaços, dos filhos, né? Que legal a história, ela plantando alface ainda, estimulando. Quanto legado! Vamos homenagear enquanto está viva essas pessoas, né? Então, boa explicação do senhor. Uma das oportunidades também que eu tive aqui de homenagear o nosso sempre deputado Valmir Suzin, que está ali com uma idade já avançada. Até eu digo para ele que inveja, mais de 80 anos, um dia nós estávamos indo ver de Poço Seco, ele andava na frente. Olha o quanto contribuiu essa pessoa já para a minha bandeira, principalmente da agricultura, e ainda continua nativa. Então, nada melhor que merecedor.
Quando foi lá no Estela Alpina também do Aziro Perini, que mantém a nossa história viva da questão da cultura italiana. Então, são pessoas merecedoras que fazem parte da nossa história. Sou apoiador, com certeza votemos favorável. Encerrada a discussão, em votação.